Olá, amigos, professor Demócles Rocha aqui, trazendo para você mais uma questão do vestibular para a medicina da Unifor. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O Brasil elegeu um número recorde de mulheres e negros, homens e mulheres, para a Câmara dos Deputados nas eleições do dia 3 de outubro de 2022. A partir de 2023, quando os novos escolhidos assumirem os mandatos, a Câmara terá 91 deputadas federais e 135 parlamentares negros, pardos ou pretos, segundo a denominação do IBGE. Será a maior representação da história em ambos os casos. Em 2018, foram eleitas 77 deputadas federais e 124 parlamentares de cor preta e parda. Comparando os dados apresentados das eleições de 2022 e de 2018, é correto afirmar que nas eleições de 2022 houve um aumento de aproximadamente. Aí você tem os itens, pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Vamos começar organizando os dados em uma tabela. Observe. Agora veja só. Em 2018 foram eleitas quantas deputadas federais? Essa informação está bem aqui. Em 2018 foram eleitas 77 deputadas federais. Beleza? E em 2022? Foi dito no início que a partir de 2023, quando os novos escolhidos assumirem os mandatos, a Câmara terá 91 deputadas federais que foram eleitas em 2022. Então, 91 bem aqui. Beleza. E sobre os parlamentares negros? Em 2018, foram eleitos 124 parlamentares de cor preta ou parda. Então, em 2018, foram eleitos 124. E em 2022, foi dito bem aqui, 135 parlamentares negros. Então, nos dois casos, houve aumento e a gente quer saber justamente quanto que foi esse aumento em forma percentual. Vamos lá! Existem várias formas de realizar esse tipo de cálculo. Veja só uma delas agora. Aqui passou de 77 para 91, então a primeira conta que eu faço é 91 menos 77 para determinar o quanto que aumentou, o valor absoluto, né? Fazendo a continha de menos, vemos que aumentou 14. Beleza, e como é que eu calculo a porcentagem? Bom, aumentou 14 e antes era 77. Para expressar em porcentagem, é só multiplicar ainda por 100%. A gente pode simplificar esses cálculos, percebendo que 14 é divisível por 7 e 77 também, né? 14 dividido por 7 é 2, 77 dividido por 7 é 11. Então a continha fica assim: 2 vezes 100, 200, tudo isso sobre 11, e isso já vai me dar o resultado na forma de porcentagem. Vamos ver quanto que é. Eu tenho que dividir 200 por 11. Vou fazer a divisão aqui no cantinho. Feita a divisão, a gente encontra aproximadamente 18,1. Então, aproximadamente 18,1%. Ok, isso faz com que a gente possa eliminar os itens C, D e E. Podemos dizer que o aumento no número de deputadas federais corresponde a 18,1%, aproximadamente 18. Então, ficamos aqui com o item A ou com o item B. Eu vou guardar esse resultado aqui e nessa coluna a gente tem um aumento percentual aproximado, ok? Eu vou apagar esses cálculos, se você precisar, volte o vídeo para acompanhar novamente. E agora a gente vai fazer a mesma brincadeira, só que com esses números aqui. Passou de 124 para 135. Primeiro eu vou calcular o valor do aumento absoluto, vou fazer 135 menos 124. Essa conta é bem tranquila, o resultado é 11. Aumentou 11, antes era quanto? Antes era 124. Então, 11 sobre 124 é a fração. Para expressar na forma de porcentagem, eu multiplico aqui por 100% e vamos ver com o que a gente fica. 11 vezes 100 é 1.100, denominador 124,
E isso aqui já é em porcentagem. Eu posso simplificar, posso dividir em cima e embaixo por 2, isso pode ajudar a gente. 1.100 dividido por 2 é 550. 124 dividido por 2 é 62. Posso simplificar ainda, dividindo por 2 em cima e embaixo. 550 dividido por 2 é 275. 62 dividido por 2 é 31. Isso é o resultado em porcentagem. Agora, para concluir, é só dividir 275 por 31. Vou fazer a divisão aqui no cantinho. Feita a divisão, a gente encontra aproximadamente 8,87. Aproximadamente 8,87%. Então, o aumento aproximado aqui foi de 8,87%. Isso está condizente com o item A, um valor aproximado a 9%, tá? Então, o item correto é o item A de aprovação. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Se você tiver interesse em ter aulas particulares de matemática comigo, professor Demócles Rocha, em Fortaleza, no Ceará, o telefone é 987-26-5376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!